Olá, senhores, eu sou Ricardo Rente e esse é mais um Do Território. Hoje eu queria falar com vocês sobre um site que me desagrada muito, chamado Submarino. Eu tô pra ver pior loja no Brasil do que o Submarino, cara. Acho que, sei lá, americanas.com é pior, assim, em questão de atendimento e de sistema, assim, como o site funciona. Todos os dois são controlados pela B2W, e que é uma empresa que já trocou de direção e os dois sites decaíram bastante de qualidade no seu atendimento. Eles estavam na capa da Exame há pouco tempo, dizendo que estão investindo bilhões para mudar a estrutura e tentar melhorar os serviços. Não sei, até agora acho uma bosta. Submarino, eu comprei uma tempo atrás, eu fui comprar a coleção do Senhor dos Anéis estendido em DVD, estava em promoção e eu fiz a compra. Na pressa, fechei a compra e não vi que o endereço que estava cadastrado era o endereço de um trabalho antigo. Não tinha nem como eu ia receber lá, né? Porque eles iam mandar pra lá, não ia no trabalho antigo pegar a encomenda, né? Fala sério. E aí, pô, eu tinha acabado de fechar a compra, não tinha como cancelar, o pedido não tinha sido nem debitado no meu cartão, eu não conseguia mudar, cara, o endereço de entrega. Aí liguei pra menina, a menina cheia de ironia e, porra, não sei o quê, você que foi desatento. Pô, cara, como é que tu trata um cliente assim, sabe? E aí foi aquela porcaria para conseguir estornar a compra, ou para dar vale compras. Aí quando eles deram vale compras, né, para conseguir refazer a minha compra, o box tinha saído de desconto, assim, cara, um saco. Aí eu tinha me prometido não comprar mais nada, fui lá e comprei o Blu-ray do Vingadores e o Blu-ray do Titanic. E aí, olha que bosta, cara, eu fiz a compra lá e eu comprei a lata dos Vingadores, que saiu, não sei se vocês estão sabendo, os Vingadores saíram uma edição de lata. Eu nem queria tanto essa lata, porque eu não gosto, acho que ela fica muito trambolhão na coleção. É uma merda, o Blu-ray, a caixinha fica lá dentro, sacudindo, eu acho muito feio. Mas aí eu comprei porque ele é a única edição que vem com documentários, com um documentário extra lá. Então eu comprei e tudo mais, não muito satisfeito. Depois descobri que essa edição da lata tá com defeito de impressão em todas elas. Aí, putz, cara, que bosta. Fui lá, tentei cancelar a compra para comprar uma outra edição, que é a edição que vem com Blu-ray 3D, que também vem com o tal documentário que eu queria, que é só exclusivo da edição. E aí, cara, eu tentei cancelar minha compra, não consegui, eles disseram que tinha dado erro no sistema, aí daqui a pouco recebo no meu e-mail, olha, aqui tá o teu vale-compras e tudo mais. Mas enfim, entrava no site continuava aparecendo que tava lá em aberto que eu ia receber meu Blu-ray. Passou a data, não recebi, obviamente. E aí tive que refazer a compra, o preço dos dois Blu-rays já tinha aumentado de valor, aí tive que pagar um acréscimo. Cara, falei, quer saber? Vou comprar, vou pagar um acréscimo, mas não quero mais saber dessa bosta desse site, nunca mais vou comprar nada aqui. Vocês estão de testemunha, cara. Se vocês ouvirem eu falar novamente lá no Twitter do Território Nerd, twitter.com/territorionerd, se você não segue. Cara, se eu falar, olha, vou comprar o Blu-ray do Vingadores. Olha, vou comprar um Submarino, cara. Vocês podem me esculachar e falar tudo que for. Ó, Blu-ray do Titanic. A caixinha tá um pouquinho amassada aqui em cima, né? E tá aqui o Blu-ray dos Vingadores, que é essa edição com três discos aqui. Eu nem queria porque tem Blu-ray 3D e 3D dos Vingadores. Fala sério, é completamente necessário. Mas ele vem com um disco com um documentário extra que eu falei, que vem na edição exclusiva do Submarino. Olha que saco. Mas é bonitinho, aqui vem a caixinha mais fininha do Blu-ray. E o Titanic, né, cara? Pô, quem gosta do filme aí, eu gosto. Você pode me chamar de menininha, eu não tô nem aí pro que você vai dizer, tá? Porque eu assisti o filme duas vezes quando teve esse relançamento. Você vai me chamar de bicha por causa disso? Eu fui duas vezes no cinema e eu me emocionei no filme? É, você vai me chamar de boiola por causa disso? Pode chamar, eu nem ligo mesmo, tá bom? E eu tinha que ter, né, cara? Tá aí, porra, grandes filmes. Como eu falei, só a caixinha amassada aqui, tá vendo que ele vem com uma luva? E aí, vem aqui o disco. Muito bonito, né, cara? Eu acho essa capa aqui sensacional. E vem, putz, fala sério, vem dois discos, esse e esse aqui. E não vem nem com uma arte interna, cara, tá vendo? Olha que coisa tosca, não vem nem com um encartezinho. Sabe quanto custou isso aqui? R$ 90 pra não vir nem isso aqui, cara. Pra vir só... Porra! Cara, nego tá de sacanagem, cara. Mas eu tô te falando, não compro mais, cara. Parou a sacanagem. Só pra vocês terem uma ideia, você vai sair uma edição do Batman Cavaleiro das Trevas agora lá nos Estados Unidos. Eu até comentei isso no Facebook e no Twitter. Com a máscara do Batman quebrada, cara. Muito foda. E com um disco, com áudio e legenda em português. Sabe quanto eu paguei nessa coleção? R$ 60, cara. Uma máscara irada e por dois discos, disco em Blu-ray duplo. Fala sério, eu pago R$ 90 por isso?
A gente quer ajudar o mercado nacional e acaba levando na cara. Olha, eu parei, cara, parei. Aqui é o dos Vingadores. Aqui o disco, ó, pelo menos vem um cartezinho, vem com arte interna também. Peraí, deixa eu mostrar o disco primeiro. Disco 1. Esse aqui é o disco 2. Esse aqui é o DVD. Não, DVD? Não, esse aqui é o Blu-ray 3D. É uma impressãozinha meio, né, meio desbotada. E ele vem com uma arte aqui dentro. Vamos lá. Tem cartezinho, os cardzinhos. Capitão América, Thor e a Viúva Negra. Esse aqui quem é? É o Arqueiro Verde. Arqueiro Verde não. Qual é o nome dele? Hawkeye. Gavião Arqueiro e Hulk. E o Toninho Stark. Segundinho, tá aqui. E ele vem com a arte interna. Eu vou ver se. Deixa eu tirar só esse disco aqui do 3D pra vocês conseguirem ver. Tá vendo? Olha que arte interna bacana, cara. Pô, custa nada, cara. É impressãozinha. Uma face de impressão que fica tão bonito. Pô, fala sério, né? Fala sério. Enfim, cara, eu estou extremamente decepcionado com esse mercado de home video brasileiro. Eu estou decepcionado com o mercado brasileiro. Eu estou decepcionado com o Brasil, cara. Essa é a grande verdade. Esse papo de pela saco, mas não dá, cara. A gente paga muito para ter muito pouco. Ou, igual no caso do Submarino, você tem um péssimo atendimento. E se você quiser reivindicar os seus direitos, você só vai ser o idiota, o babaca, o chato e o otário. Você tem que ficar na sua, aceitar tudo, calado e não reclamar. Então é isso, cara. Você já teve algum problema com o Submarino? Você já teve algum problema com algum site ou com alguma compra dessa que você fez online? Deixa aqui nos comentários do vídeo e a gente se vê no próximo do Território. Valeu!